Oi, pessoal, tudo bem? Eu trouxe aqui para vocês o colírio Lacribel, tá? Que ele é para uso oftalmológico. E ele é baratinho, não precisa de receita. Ele custa na faixa de R$ 25, mais ou menos, tá? Dependendo da farmácia. Ele é indicado para o alívio temporário da irritação e ardor devidos ao olho seco. Para o alívio temporário do desconforto devido a pequenas irritações do olho ou à exposição ao vento ou ao sol, tá? Ele vai agir lubrificando seus olhos, aliviando temporariamente a irritação e o ardor. Com as propriedades de sua formulação, o produto proporcionando ao paciente com olho seco, conforto e alívio imediato dos sintomas. Tá, ele contém duas substâncias umidificantes, que é o dextrana e a hipromelose, que refrescam e aliviam os olhos rapidamente e previnem irritações posteriores causadas por fumaça, pó, poluentes do ar, produtos químicos, raios solares, vento e calor excessivo. Lembrando que se você tiver hipersensibilidade aos componentes da fórmula, por favor, não use. Para vocês que ficam muito tempo na tela do computador ou no celular, assim como a gente aqui de casa, então esse colírio não pode faltar aqui. E vocês usam colírio? Deixa aqui nos comentários qual colírio vocês costumam usar.